E aí, carteiro? Vem cá, bebê, me beije. Parem a palhaçada, o maníaco do sábio não aceita amor entre animal e homem. Começando que talvez seja o último episódio desta série que ninguém viu. Oh my god! Oh a my série god. Da zoeira suprema. Caralho, o último episódio, mano. Ô, oh, matou com tiro na bunda. É, cara, da zoeira neverentes. Matou com tiro mas é na bunda. É zoeira, mas caralho, é neverentes. É zoeira, mas é neverentes, mano. Ó, oh, até abriram a porta aqui que não era pra estar aberta. Ô, já louco! Era. Toma. Ô, bacana, hein? Quer ver meu ovo? Ih, é esse aí que você tem que matar mesmo? Não. Não era, não. Olha, tem roupa de pô, paciente VIP, agora porra. Agora tu tem um chapéu pique, hein? Ah, já era, eu sou gato pra caralho. Mano, eu acho que eu vi tu nessa série inteira. Não teve um momento tira que um cochilo não, aí. Que aquele não tava nem procurando ou em combate ali do lado. Eu acho que mano, eu nunca tive branco. Não, no caso, eu nunca tive branco ali do ladinho. Tem branco na cara, né? Na beirada tá dos com branquinho na bochecha. Tô sempre com branquinho na bochecha. Beirada da bunda também. Beirada rapaziada, do umbigo. Vai deixando o like. Do sovaco. Começou o episódio. Alguém falou mais um dia mais episódio? Ou vocês já mais saíram mais um dia de mais coisa episódio. Branca na minha cara no primeiro minuto mesmo? Isso, tá falando de coisa branca mesmo. Mas e aí? Coisa branca no brioque. O Jean usa o sovaco de... Coisa de... branca no briox. No briox, pro YouTube não pegar. Coisa branca no briox. Qual é meu briox? Quero coisa branca no meu briox. Posso entrar aqui, gente? YouTube. Coisa senhor, branca pô, no pô, pior que eu poderia ter entrado, hein? Nossa, Moscou, hein? Pera, agora vai. Ó, oh, eles agora, vão agora. Entrar, eles vão entrar. Porra. Moscou? Os caras não... Fudeu! Corre! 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 Oxi. Com toda a paciência do mundo. Aí, o kamikaze! Ô! Oh! Não merece morrer, mano. Ah. Caralho, no olho, você viu? Cara, eu ia achar muito engraçado se ele tivesse tirado uma 12 e dado só uma. BAU! É, agora tu se fudeu, hein, Vitor? Ah! Vai ter que vir embaixo da... Deu pra vir embaixo da saia. Ai, um pô. Tá com... Olha, tem um líquido branco saindo. Uau, okay. Que merda é essa? Mas pode, ele pode estar tá se cagando. Que eu é aquilo? Que ele quando é, você morre, você se caga. É, eu acho que ele pode ser um homem pássaro, tá ligado? Ele só solta caga, aquele bagulho branco com urina. No, é a cloaca, ele deve ter uma cloaca. O Jean espirra um negócio branco da bunda. Sempre também, mano. Não sei por quê. Ele eu fala que é o culpa dele. Quando eu tô resfriado. É isso, eu tô resfriado. Mano, o que que esse jogo virou, mano? Virou um shooter. Maluco chega atirando todo mundo e foda-se. Cara, ó, tá no asilo pra idosos necessitados, mano. Boa! Meu Deus! Cara, pior que essa fase é difícil, hein? Porque ainda tem aquele outro idoso que tá fazendo transplante... Aí! Ah, embaixo da saia! Oh! Pior que eu não vi. Ele tava de calcinha? Nossa, quase deu pra ver, mano. Quase! Ele tava quase de calcinha, mas matanga. Não, agora vai dar bom. Era tipo um fio dental. É porque, pô, eu tô nervoso, tá ligado? Fim do jogo. Acho que alguém tá já nervoso. Usou um fio dental clone de verdade. Seu. Eu não devia pô, ter feito um isso, socão, cara, que cara. Merda, eu não devia ter feito isso. Ih, tá aberto. Ah, ih, até eu chegar oxi. Vai fechar. Os caras abriram e entraram. Nossa. Caralho, tá bugada a cara dessa mulher, mano. Pô, isso aí que eu falei ficou com duplo sentido. O que é bugado? Eu não entendi o duplo sentido. Carros Bugattis. Caralho, o carro do Bugatti. Ah, aqui. Ah! Tinha um cara ai, ali ainda. Ai, deixa eu... Ah, ele pôs o pé na frente, ele sabe. Ah, ele sabe que a gente quer ver a linguiça. Não, que eles estão me ligando? Ah, não. Era um alarme. Eu queria ver a linguiça do Hitman.
A linguiça queria, no ritmo? Né, quer ver a linguiça no ritmo entrando? Queria ver a no ritmo. A linguiça no ritmo. Tan, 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 linguiça ritmática. Que boneca de T-Pose ali, detectava durante revista. Linguiça nesse ritmo. Mostra. Pior que ele deve fazer um... Hã? Não, vou nem concluir a minha, meu pensamento. Foi tão ridículo. O que tu ia falar? Não, só de fazer um pirocóptero no ritmo. O que que tu tá falando? Que o ritmo é fazendo pirocóptero no ritmo. O cara, ritmo... eu acho que tem como... Ignora. Eu acho que tem como você ir pela beirada. Beirada da bunda? É agora. Acho que tem como você ir na beirada da minha bunda. E dar um beijinho, que eu vou ficar demais. Poxa, e comer pelas bordas. Começou me comendo pelas bordas. Que porra é essa? Que merda é essa, Gio? O que? Qual é? Qual é? Falando do meu chocolate aqui. Me come pelas bordas. Não é as come pelas bordas. Ai, que merda! Que berra das palavras. Eu acho que esse não vai ser o último episódio, não, rapaziada. É, então. E o mais difícil é o velho, o idoso. Velho idoso. Ainda bem que tu deixou claro. Caralho. É um velho idoso. É, eu acho que é só esperar. Cara, um pouco, mas você poderia, morre, né? Por ser a última missão, você poderia tentar fazer, tipo, na moral. Falei uma insanidade agora. Falou, porque eu não sei fazer na moral. Cara, tem como você virar o um massagista dela. Deixa eu ver e, um negócio. E na hora que ela for fazer a massagem. Que merda. Não, calma aí. Aí rola. Mas você vai tentar hackear. Não. Cara, mano, que nada a ver que depois você mata os dois caras, a porta fica aberta. Pois é. Cara. É porque a porta fala é desafio concluído. Challenge accepted. Parece aquele meme. Fuck yeah. Fuck yeah, challenge accepted. Ah, cara, é isso aí, rapaziada. Aceita o dedo nos caras, mano. Pô, eu tô cara, tem como tá. Ir fazendo parkour por essas beiradas aí. Tá, ó. Pera, esse cara parece importante. Que porra é essa? Esse cara parece importante. Bill Gates? Não? Esse engomadinho aí. Meu... O criador do Metal Gear. A desgraçada cara de pênis tá vindo. Ih. Ah, cara de pênis. Ih, cara, essa arma. Tá armado? Tá armado? Volumão? Por que tu... Oxi... Ah, essas beiradas é fechadinha. Essas beiradinhas aí, que essas... Esses corrimão aí, tem como descer. Que é a beira da minha pica? Ô, louco! Caralho, tu se veste o até cara peruca. Tá usando peruca! O cara tava usando peruca, mano. Caralho, que incrível. Mano. Isso é foda. Só que tá comprometido já. Ah, não. Olha que foda. Caralho. Ô, tenta pegar esse cara. Virou o Hideo Kojima. Ó, tá sendo só procurado. Será que se você esconder... Caralho, ó, Death Stranding 2. Caralho. Eu acho que eles vão parar de procurar eu, já, cara. Pô, eu mandei até aqui rápido. Mandou ali, bem, mandou bem, mano. Tá como doutor, já tá indo no caminho do doutorado. Ih, caralho, os caras tomando banho na sauna. Diz pra mim... Ulala! Tá a temperatura, vão ter que tirar tudo, vão ter que tirar tudo, grisada. Ulala! Agora eu vou ter que... Mano, essa toalha tá esquentando muito, vai ter que tirar ela. Ai, deixa eu salvar aqui pra eu poder ver de novo depois do episódio. Tem como fechar a porta, ai, deixar ele estancado aí? Tá calor aqui ou é só eu? Ah, não. Tá indo aonde? Caralho. Tenta pegar o disfarce dele. Nossa, tem como... tem como vestir só uma toalha? É. Ficar com o membro balançado. Ah, porra! Mano! O cara vai na arma. Caralho. Ah! Oxi! O cara veio aí pra morrer também. Oh my god! Caralho, a mulher levou tipo 3 tiros e morreu. Oh my god! Caralho. Cara, você viu o negócio? Não tem textura embaixo da toalha. Quer que eu te mostre minha textura? Embaixo da minha toalha?
Quero ver se... que o cara tá tirando a privada? Ele tá vindo benzão, vestido de doutor no caminho do negócio. Mas ele vai voltar no centro. O negão na sauna. Deixa eu ver de novo. Né? O cara fica morrendo de propósito pra ficar voltando. Não, não é de propósito não. Será que dá pra ver ali embaixo? Pô, no meio do tiroteio a toalha não cai, né? Não faz sentido. Tá, pera. Pra onde é que ficou o velho aqui, cara? Deve ter alguma coisa dentro aí, daquela sauna ali, mano. Subir nessa rampa aí, ó. Se tu tem a opção de fazer os caras sair, deve ter alguma coisa lá dentro, não? Uma opção de fazer eles entrar. Daqui que eu vim, né? Não, daí que você... Não. Aí que é o médico. Tá vendo, ó? As macas médicas? Ah, ele aí. Fudendo. Mas aí que tá, mano. Aí é bem, ó. Viu? Aí a Yakuza tá de olho. Bom, não tem problema. Meu cu é Yakuza? Ih! Aí Yakuza, hein? Rouba a roupa deles. Pô, deveria ter como usar a toalha. Ih! Qual é? Cara, será que eles vão achar que tu não é da Yakuza? Ah, não que me importe, acho que né, agora cara. Não, né? Possuo armas. Hackear. Agora ele convenceu demais, já. Vara pela parede. Cara, será? Por aí tem um cartãozinho. Aperta o R2. Para nada, pra tu mano. Ver a, pra tu ver hospital a de high class. É hospital de high class. Não é SUS não, mano. Porra! No SUS as pessoas chegam dando tiro. É um hospital de high class, mano. Que o tiroteio não passa pela porta, não. Aqui é tudo blindado, pô. O caso óbvio de tá rolando um tiroteio lá de fora. Ih! É agora! Eles abriram pra tu! Que porra é essa no soquinho? E o outro olhando. Mano, acho que bugou. Caraca. Ah. É porque o jogo viu que facilitou demais. Mano, que merda. Não, mas agora vai dar bom. Mas dá. É, só ficar ali esperando, porra. Cara, tem jeito qual de ficar esperando, porra. Onde salvou. Caleca. É cara. Só ficar ali e esperar a porra na boca. Meu nome é Vitor. Ó, oh, what the fuck. Hã? O que ele falaria um negócio desse, mano? Cara, eu saio com esquisito, mas eu adoro, porra, mano. Eu adoro porra nas pregas. Cara, tem como ser agora. Como doutor. Matar todo mundo. Doutor Pregas. Vocês vão ficar esperando até eles abrir. Olha o doutor Pregas vindo. Doutor Pregas. Doutor Pregas. Nada a ver. O Vitor tá de doutor Pregas. Doutor Pregas no combate. Tá aqui aí. Eu não tenho as pregas. Pregas insuficientes. Mano, dá a volta aí, tem várias entradas. Em calma, pregas. Calma. É, eles não você vão vai cometer essa gata. Aí, ele tá vindo. Doutor Pregas no combate. Doutor Pregas em ação. Matou? Matou, agora é só vazar, hein? Caralho, Dr. Pregas mandou muito. Bom trabalho, Dr. Pregas. Fudeu, Dr. Pregas. A máquina até desistiu de operar, falou, morreu essa porra. Pensou, a máquina começa a retirar as balas. Ai, me fudi! Revive ele. Fiquei preso pro lado de fora. O Dr. Ih! Pregas está por aqui. Cara, tem como sair pro, no helicóptero aí, ó. Ah, nem fudendo que eu vou acabar assim já. Mano. Doutor Pregas vai sair com estilo. Mata o piloto. Não, acho que você tem que se vestir de piloto. Se veste de piloto. Ah, não. Doutor Pregas em ação. Mano. Caralho, que bosta. Caralho. Cara, em live eu fiquei muito tempo aqui, cara. Nossa, que eu demorei pra caralho a primeira vez também. Caralho, que... acho que esse foi o final mais... Não, teve aquele do Crash, foi horrível, que foi em um minuto. É, foi o pior de todos, que a gente caralho, ficou 30 mano. Minutos no... Não, é o final do Crash 1 com o Leandro, ele chegou e simplesmente zerou a fase rapidamente de primeira tentativa.
Ah, tá, pode crer. Não, mas o do meu também lá que a gente... Nossa, foi real, no último, né? E literalmente foi um minuto e o resto do vídeo foi só os créditos. É isso, rapaziada. Dr. Sífilis e o Dr. Prega se encontraram. Dr. Prega. Aliás, como é que é? É o agente Sífilis. É o agente Sífilis e o Dr. Prega. O agente Sífilis, infelizmente, morreu, mano. É, cara, mas... Atropelado. Uma hora ou outra ia com um tiro na cara, na verdade. Não tem nada a ver com a doença que ele tinha. O Doutor Câncer Supremo morreu atropelado. Doutor Câncer Supremo. Quem diria que a Kamikaze realmente se matou saindo do quarto. Cara, tu... Tu pulou a cutscene final, mano. Ó, oh, pena por casualidades, menos 85. É isso aí que eu queria ver o dos outros, ó. Pô, será que vamos dá pra ver? Vamos ver a pontuação total. Deixa cara, eu quero ver daquela cena lá, mano. Ah, nem tem créditos, porque esse jogo aí não é nada a ver, né? Pior que eu não sei como é que faço pra aparecer os créditos. Mas eu acho que a gente fez tudo. Ah, deve ser se opções, quando sair crédito. A série alguém falar, tipo, ah, vocês não fizeram tal, não sei o quê. Tem esse bagulho oh, que é paciente zero. Não fez a dos Jean, ó. Que foi? Eu não sei que porra é essa aqui. Do Jean, hein? Paciente Zero. Paciente Zero da AIDS? Isso é um DLC? É uma DLC. Mas é do 1? É, rapaziada, né? Se vocês quiserem, não sei, é DLC. Só sei que é uma delícia. DLC pra membro, hein? Quem sabe um dia vai saber. Quem sabe, ah, quem interessante, sabe. Interessante, hein? Nunca vi essa DLC aí. Também parece não. Parece interessantes. Eu hype por jogar Jean. Um dia, hein? O que vocês achou do jogo? Aqui. Nota pro Grey, pro game. Hã? Nota pro gay. Mano, eu gostei do jogo. Mano, pra mim é zero. O prólogo, progresso 6%. Assassinato 1, exploração 2. Proeza 0. Oh, alvos 2 de 2, hein? Mundo oh, da Manhã. Alvo 2 de 2. Mano, o que, que é esse aqui, cara? Ah, esse aqui eu acho ui, que eu não caralho. Fui. Ah, deve ser DLC. É, são os da aí, DLC. Ó, paciente zero. Esse aqui, ó, é o que a gente começou. Que eu matei 1 trilhão e 900 mil pessoas. Clica aí pra ver se tem alguma... Não dá. Cliquei. Porra. Cliquei. Era pra... Nossa, eu queria mano. Ver o tanto de pontos ter... que tu perdeu. Pois é, mano. Cara, queria mas... ver o quão ridículo foi, mano. Eu acho que dá, cara. Então não é possível. Clica aí. Clica aí no destino que você foi. Então, é que eu acho que tem que ser aqui, aí esse pai a gente tem que entrar é, nela. Clica em algum. Quando clica, não entra, né? Não. Clica em alguma. Clica aí. Ó, tu clica e ele carrega. Aí agora vamos ver se tem aqui, tipo... Placar de líderes. É, deve ser isso aí. Aí, tá ó. Zero. Mas só vai estar zero. Não vai ter o quanto foi menos. Eu fiz zero também ali, eu devo ter feito bem essa. Cara, a gente nunca vai saber, eu acho. Deve ter algum canto, na verdade, com o mal eu fui alguma vez. Mas eu não tô. É, então, eu queria achar. Ver naquela fase em específico, mano. É essa daqui. Nossa, tem um alce na fase, mano. Tem como mas deve ter um aparecido alce. No vídeo, se pá. Como dirigir um alce? Ah, deve, com certeza, porque quando a gente quitou, acho que apareceu. Acho que sim. Se a gente quitou em vídeo, eu lembro que a gente, tu fez eu voltar na fase pra ver se as pessoas corriam. Sim. Mas é isso aí, gente. O final mais inesperado aqui só acabou isso. Sem crédito, sem nada. Sem mais nem menes. Sem é mais nem menes. E não assistam dois menes. Eu gostei do que eu vi. Eu gostei. Eu achei legal. É, teve momentos engraçados, teve momentos felizes, teve momentos... Cringe. Teve brioco de leite. Teve brioco com teve leite. Teve brioco leitado, brioco melecado. Eu curti. Teve o Coronel Sífilis. Coronel. Eu gostei também. Super. Foi uma série diferente, foi mais gameplayzuda, não sei explicar. É verdade, isso daí é, foi gameplay mais tesuda. Mas também. A próxima, tô feliz já que não vai ser eu jogando, acho que vai ser... Quem que vai ser o próximo? Provavelmente eu, não sei. Lá, mas é isso aí, vamos ver o que, que vai ai, ser. Eu acho que vai ser Mansão Playboy. Uhul! Eu vou cagar nas calças. E aí, eu vou comer. Chego na Grove Street, já dei save, falo como no switch. Aperto tanto bolinha que tô com pente pente. Levanto umas vadinhas esperando que eu buzine. Bicho, tchuca, cola na caranga, já mandei o resultado. Amo não grosso.
na minha praia, faça minha dança. Dois free, cantame igual famoso, floresta de las venturas comigo. Moço com moço, trajado de verde na peita. Feita gorgos, sinto que os malucos te arrebenta. De pix, tem que ter fome, passo o dia todo comprando na M Nation. Sua missão completa e respeito no meu nome. Cês não sabem, tá tiro nem dentro do Playstation. Tá tudo tudo shit, pode dar bala no peito. Que bagulho é sem chile, cê manda o aquele jeito. Puxa a peça que destaba rajada na tua cara. Cê tem bala na moto, mole, pode abuxar, dessa pra rir. Vai dar na mira, bitch na minha cara, vai filar, filar.